Você sabia que na Mesopotâmia um prisioneiro era escolhido uma vez ao ano para substituir o rei por 5 dias? É isso mesmo. Aquele prisioneiro poderia ficar no lugar do rei por 5 dias, comer o que quisesse, fazer o que quisesse, mas no final ele era executado. O que você não sabe é que essa história triste, porém real, inspirou o carnaval. As pessoas ficam até 5 dias se fantasiando, sendo quem elas não são, e no final termina em cinzas. E é realmente isso que Satanás quer fazer com você. Exatamente como esse prisioneiro. Ele te dá a sensação de que você vai ser livre, fazer o que você quiser. Você vai ter toda a liberdade de fazer tudo que está com vontade. Mas no final, ele te apresenta a morte eterna. Aquele prisioneiro poderia ficar feliz porque ele foi escolhido para ficar no lugar do rei, mas a tristeza era maior, porque ele também foi escolhido para ser morto. O carnaval também foi inspirado em festas como a Lupercalia, que era a festa dos lobos em Roma, e também os Bacanais, que era a festa ao deus Baco, o deus das bebidas alcoólicas, do sexo livre, o deus do vinho. Eu estive na maior vinícola do Brasil e lá tem uma imagem de Baco, pelado e bebendo. As pessoas antigas, quando chegam em um lugar desorganizado, elas já dizem: isso daqui tá um bacanal. Exatamente porque os bacanais eram as festas de as pessoas poderiam comer quanto quisesse, beberem muito e fazerem sem compromisso. Tudo isso em homenagem a esse deus, o deus Baco. Quando Roma se torna cristã, todas as suas festas pagãs são levadas para o cristianismo, mas agora mudaram os nomes. Então o carnaval, na verdade, é uma festa intitulada cristã, porque foi criado pela Igreja Católica, mas é, na verdade, uma releitura da festa de Baco, os Bacanais, a festa da desordem. Qual foi o intuito da igreja lá atrás, quando se iniciou essa festa? Externar os desejos carnais e depois voltar à santidade. O carnaval está exatamente no intervalo entre o Natal, que é uma festa ao Deus Sol, pagão Tammuz, que depois foi recapitulado como se fosse o nascimento de Jesus, e a Páscoa, que é a morte do Cristo, mais uma festa judaica. Ou seja, uma parte para você extravasar os seus desejos entre uma festa santa e outra. Mas não é isso que Cristo quer para você. Imagine só se Jesus volta nesse período ou se aquela pessoa perece. Não há salvação daquela alma. Jesus não quer que a sua alegria dure apenas 3 ou 5 dias e termine uma quarta-feira de cinzas. Jesus quer que a sua alegria seja eterna. Compartilhe esse vídeo com quem precisa e Deus te abençoe.